Eles não conseguem trabalhar por causa do traje. Cala a boca, Xandinho. Não enche meu saco. Ai, como eu adoro bater nos meus irmãos. Meu Deus do céu. Esse bebê Luke é maluco. Eu vou pra casa pra falar pro papai e pra mamãe que eu queria ter irmãozinhos. Ai, meu Deus do céu, galera. Eu não sei vocês, mas eu senti uma pena tremenda do nosso querido amiguinho Sonic. Quero dizer, coitado dele, ele só queria ter um irmãozinho pra poder se divertir e brincar e comer comida saudável junto com ele. Mas ao contrário disso, o Sonic e a Amy Rose só quiseram uma vez. Só quiseram ter um filho. Ao mesmo tempo que eu fico feliz porque... às vezes eles não tinham condições de dar uma vida boa para vários, né? E resolveram ter um e dar uma vida muito boa para ele. Porém, eu acho que eles poderiam ter, sei lá, conversado e etc. E tido pelo menos os dois filhos pro bebê Sonic não ficar chateado. Mas eu não posso falar nada, porque afinal eu sou filho único. Vai deixando o seu joinha, se inscreve, até a próxima. Bora ver esse vídeo aí, porque eu tenho certeza que ele tá muito divertido. Respeite sempre os seus pais e coma comida saudável. E se você conhece o canal, agora se inscreve aí embaixo. Bora ver isso daí. Ai, meu Deus! Eu estou aqui em casa desde as 10 da manhã, quando eu cheguei da casa do meu personal trainer. E o bebê Sonic não chega! Ai, aquele bestinha, ele disse que ia encontrar os amiguinhos, mas ele não chega em casa. E eu, como mãe, estou ficando tão preocupada. Deixa eu perguntar pra cabeça da Zoia. Oi, Zoia, cabeça da evidência e da imagem, por favor, me diga. Caraca, eu nunca tinha visto essa foto do Franklin. Nada a ver com nada, moleque. Ai, tá. Mas eu tenho que ligar pro Sonic pra ver se meu filho está com ele. Bebê Sonic, para de chorar, garoto. Eu já falei pra você deixar de ser mimado, seu filho único. Galera, a Amy Rose ouviu tudo que ele disse, tadinho. Ele fez uma oração pra ter mais irmãos. Vamos ver se isso vai funcionar. Sonic! Sonic! Amy Rose, ai que bizarro! Ué, o que que tá acontecendo, amor? Por que que eu ouvi um chute? Ah, meu Deus, você sujou novamente, Amy Rose, e todas as horas eu preciso ficar limpando essa piscina. Eu preciso da sua ajuda, Sonic. Nosso filho está triste porque ele não tem irmãozinho. Ai, meu Deus, amor, eu escutei ele chorando. Mas espera aí, ele tá chorando por causa que ele não tem irmãozinho? Ah, é, né? Porque acaba que os amiguinhos dele ficam com vários irmãozinhos brincando e ele sozinho, amor. A gente tem que ter mais filhos. Eu queria ter 5, você que não quis. Você disse que preferia ficar brincando de avião com o Tails.
Ah, eu sei, meu amor. É que 5 crianças dão um pouco de problema. Mas a gente pode... Olha, agora que a gente tá num dia muito especial, o Dia da Terra, a gente pode dar esse presente para o nosso filho. Hoje é Dia da Terra? Pelo que eu vi no Instagram, é... Parabéns, Terra! Parabéns, Terra! Agora, amor, a gente precisa dar um beijo verdadeiro, de amor verdadeiro, em cima de um lugar muito romântico. Caramba! Então vamos fazer o seguinte? Ah. Vamos lá no topo do Maze Bank se beijar! Yes! Um jantar romântico pra ver se dá certo e a gente consegue ter um monte de filhinhos! Yes! Filhos são legais e bons! Eu tenho um helicóptero aqui! Vamos indo, vamos subir aqui lá dentro do Maze Bank pra gente ter mais filhos e dar um irmão pro nosso bebê! Vai, amor! Estaciona o helicóptero aqui pra dar tudo certo! Estacionando, calma! Essa Emerald é um pouco quanto bagunceira. Ai, amor, se você não chegar no horário certo, a mágica pode não dar certo. Não! Ai, não se machuque, minha florzinha. Droga, o helicóptero foi pro Beleléu. Olha, amor, é aqui em cima do lugar, dos lugares mais altos da cidade, que a gente tem que dar o beijo do amor verdadeiro pra ver se a mágica acontece. Ai, eu estou com tanta vontade de te dar um beijinho. Vamos, amor, que esse lugar é bem romântico. Eu vou falar uma frase de romântico pra você. Amor, você é mais bonita que uma flor. Você é mimado? Eu sou. Me apaixonei. Ai, meu Deus, desculpa, Deus. Deixa o pecado na sua frente, Deus. Papai. Perdão, em nome Deus. Do Senhor Jesus Cristo. Orai-vos em nome do Senhor. Deus, apareçai-vos em cima do prédio. Ai! Ah, Deus, a gente deu um beijo de amor verdadeiro num lugar muito romântico. Nós precisamos ter filhos, Deus. Versículo 97, capítulo Salmo 13. Beijai em topo de prédio, ai, que eu darai filhai. Amor, muito obrigado, Deus. Ele vai me dar um filho. Obrigado, pessoal. Em nome da Senhor. Ai, mãe. Emerose, a gente teve 3 filhos, olha. Iha! Mamãe, papai, olha ele. Amor, nosso filho tá aqui e ele viu os irmãozinhos que ele tem! Olha, filho, foi Deus que deu esse filho. Eu acho que você deve ter feito uma oração pra que tudo isso acontecesse, né? Esse vídeo foi super incrível porque eles conseguiram ter filhos e o bebê Sonic finalmente vai ficar muito feliz junto com seus irmãozinhos. Lembre-se sempre, pessoal, vamos sempre rezar todos os dias antes de dormir e agradecer pela nossa vida. Respeite sempre os seus pais e coma comidas saudáveis. Essa é a melhor vida que você pode levar. Até a próxima e tchau!